mais uma vez reunidos para o nosso programa Cultura em Páginas. Hoje pedindo aí um coração contrito em 3 pessoas muito importantes para o mundo da cultura que nos deixaram recentemente. A grande estudiosa de Shakespeare e crítica de teatro Bárbara Leodora, o grande jornalista, cronista e escritor mundividendo uruguaio, o Eduardo Galeano, e o grande escritor, ganhador do Nobel de Literatura, Günter Grass, que escreveu a famosa obra O Tambor. Futuramente nós falaremos desses 3 grandes nomes aí para a cultura. Quem acompanha o mundo literário, sobretudo das letras, conhece essas pessoas. Antes de iniciar o nosso programa, falando de um poeta muito importante na cultura lusitana, o Cesário Verde, eu gostaria de deixar o telefone aqui da Cultura FM, que é o 3422 6942, e também o e-mail cultura.fm87@gmail.com. Esses 2 meios aí de comunicação servem para vocês enviarem críticas, comentários, elogios, por que não? E também sugestões de obras, né? Se tiverem alguma obra que gostariam que nós comentássemos, ficassem muito à vontade. Falar de Cesário Verde, um grande poeta português, é falar de um autor que no século XIX revolucionou um pouco a literatura contemporânea. Foi um nome que influenciou também o Fernando Pessoa, porque o Cesário Verde ele é considerado flané, ou seja, flané é um termo francês que significa aquele que anda e ama as ruas. Então nós podemos dizer que o Cesário Verde foi aquele observador das ruas de Lisboa, das ruas portuguesas, soube captar os tipos humanos que habitavam esta rua e soube, o que nos faz falar dele hoje, soube trazer essas pessoas para dentro da literatura, com palavras às vezes muito concretas, né? O que era muito difícil na poesia da época, porque havia um predomínio no século XIX português de uma poesia romântica, uma poesia que sobrevalorizava a imaginação. Vem o Cesário Verde e passa a valorizar, sobretudo, a razão. Então, palavras muito concretas aparecem na poesia do poeta Cesário Verde. Eu vou citar um trecho da edição da LPM, livro de bolso, intitulado O Livro de Cesário Verde Poemas. Esse livro pode ser adquirido no Sebo Centenário, com nossa grande amiga Luísa Nelma Filhos, e também quem tiver disponibilidade ou qualquer computador à sua frente pode pedir pela estante virtual, etc. Cesário Verde nasceu em Lisboa, 25 de fevereiro de 1855, filho de um lavoureiro e comerciante, dono de uma loja de ferragens. Trabalha nos estabelecimentos do pai até matricular-se no curso de letras da Universidade de Coimbra, que frequenta por escassos meses. Na mesma época, em 1873, começa a publicar suas poesias em jornais lisboeta, como o Diário de Notícias, o Diário da Tarde e o Ocidente. Pouco mais tarde, lhe aparecem os primeiros sintomas da tuberculose, doença muito comum no século XIX, que abateu aí grandes poetas, sobretudo. Volta a ocupar-se dos negócios do pai e, em 1884, enfraquecido pela doença, passa a viver no campo. Em 1885, visita Paris e, no ano seguinte, a 19 de junho, falece em Lisboa. Seus poemas são reunidos e publicados em abril de 1887 pelo seu dileto amigo Silva Pinto. Cesário é o poeta de Lisboa e da vida rural periférica, cantadas em sua pequena obra com irretocável lucidez, sensibilidade e beleza. A crítica literária coeva estranhou a originalidade de sua poesia e fingiu ignorá-lo, levando em agosto de 1880 a um magoado desabafo. Literariamente, parece que Cesário Verde não existe, mas ele existiu sim, e como? Era uma voz singular,
entre os românticos de seu tempo, um inovador da expressão poética e hoje em dia é considerado um dos precursores do modernismo em Portugal. Este prefácio é do Sérgio Faraco. Fernando Pessoa diz o seguinte acerca de Cesário Verde: ao entardecer, debruçado na janela e sabendo de soslaio que há campos em frente, leio até me arderem os olhos o livro de Cesário Verde. Eu gostaria de ler um poema do Cesário Verde intitulado Cristalizações e gostaria que os ouvintes prestassem atenção nesse poema em 3 figuras importantes que vão aparecer ao longo do poema: o pedreiro, a peixeira, ou seja, tem um termo em Portugal muito bonito para as peixeiras, aquelas mulheres que vendiam peixes, que se chamam as varinas, e em terceiro lugar, uma atriz. Então vejam, ele vai tecer um poema. Nesse poema vale a pena também observar o espaço e o tempo. Esse espaço começa pela rua e depois vai se ampliando até a cidade. O tempo vai ser delimitado no início pelo frio e reverberações deste frio. E tem uma coisa muito curiosa também na poesia do Cesário Verde, que é uma obsessão pela imagem, como se nós estivéssemos diante de alguém que estivesse a fazer um filme. Então, à proporção que eu for lendo o poema, os ouvintes podem imaginar um filme sendo feito. Neste filme que é feito, nós temos o destaque, então, de 3 personagens: o pedreiro, a peixeira, as varinas portuguesas e uma atriz. Dizem até que talvez esse poema Cristalizações do Cesário Verde tenha sido elaborado a partir da visão que ele teve de um quadro do Gustavo Courbet. O Gustavo Courbet foi um pintor que, segundo o Eça de Queiroz, introduziu na pintura, introduziu na arte o realismo. Conta uma anedota que um dia pediram para ele desenhar um anjo. E o Gustavo Courbet disse: eu vou desenhar um anjo. E no lugar do anjo ele apresentou homens que britavam pedras para construir calçadas. Nós estamos aqui num período de grande desenvolvimento do século XIX, em que as ruas que eram de chão passam a ser ruas calçadas. Então vamos ao poema Cristalizações do Cesário Verde. Faz frio, mas depois de uns dias de aguaceiros, vibra uma imensa claridade crua. De cócoras, em linha, os calceteiros. Calceteiros aqui, pedreiros, aqueles que quebram britas, pedras, para construírem as calçadas. Vou repetir. Faz frio, mas depois de uns dias de aguaceiros, vibra uma imensa claridade crua. De cócoras, em linha, os calceteiros com lentidão, terrosos e grosseiros, calçam de lado a lado a longa rua. Como as elevações secaram do relento e o descoberto sol abafa e cria, a frialdade exige o movimento, e as poças d'água, como um chão vidrento, refletem a morada casaria. Em pé e perna, dando aos rins que a marcha agita disseminadas, gritam as peixeiras, ou seja, as varinas portuguesas, mulheres que vendem peixes. Tentem pensar esse ambiente, o cheiro que está nessa rua. Luzem, aquecem a manhã bonita, uns barracões de gente pobrezita e uns quintalórios, velhos como parreiras. Não se ouvem aves, nem o choro de uma nora. Tomam por outra parte os viandantes, e o ferro e a pedra, que união sonora. Retinem alto pelo espaço fora, com choques rijos, ásperos, cantantes. Bom tempo, e os rapagões morosos, duros, baços, cuja coluna nunca se endireita, partem penedos, cruzam-se estilhaços.
Pesam enormemente os grossos maços com que os outros batem a calçada feita. A sua barba agreste, alando os seus barretes, que espessos forros, numa das regueiras acamam-se as japonas, os coletes, e eles descalçam com os picaretes que ferem lume sobre pederneiras. E nesse mês rude, que não consente as flores, fundeiam, com a esquadra em fria paz, as árvores despidas, sobre as cores, mastros, enxárcias, vergas, valadores atiram terra com as largas pás. Eu julgo-me no norte, ao frio, o grande agente. Carros de mão que chiam carregados, conduzem saibro vagarosamente. Vagarosamente vê-se a cidade mercantil contente. Madeiras, águas, multidões, telhados. Negrejam os quintais, enxuga a alvenaria. Em arco, sem as nuvens flutuantes, o céu renova a tinta corredia. E os charcos brilham tanto que eu diria ter ante mim lagoas de brilhantes. E engeliam muito, embora os fracos, os tolhidos, em tudo encontro alegremente exato. Lavo, refresco, limpo os meus sentidos, e tangem-me excitados, sacudidos, o tato, a vista, o ouvido, o gosto, o olfato. Pede-me o corpo inteiro esforços na friagem, de tão lavada e igual temperatura. Os ares, o caminho, a luz reagem. Cheira-me a fogo, a sílex, a ferrugem. Sabe-me a campo, a lenha, a agricultura. Mal encarado e negro, um para enquanto passo. Dois assobiam, altas as marretas. Possantes, grossas, temperadas d'aço. E um gordo mestre com um ar relaço e manso tira o nível das valetas. Homens de carga, assim as bestas vão curvadas. Que vida tão custosa, que diabo! E os cavadores pousam as enxadas e cospem nas calosas mãos gretadas para que não lhes escorregue o cabo. Povo, no pano cru rasgado das camisas, uma bandeira penso que traz luz. Com ela sofres, bebes, agonizas, listrões de vinho lançam-lhes divisas, e os suspensórios trançam-lhes uma cruz. Descuro, bruscamente ao cimo da barroca, surge um perfil direto que se aguça, e, ar matinal de quem saiu da toca, uma figura fina desemboca, toda abafada num casaco à russa. Donde ela vem? A atriz que tanto cumprimento e a quem à noite na plateia atraio. Os olhos lisos como polimento, com seu rostinho estreito, friorento, caminha agora para o seu ensaio. E aos outros eu admiro os dossos e os costados como lajões, os bons trabalhadores. Os filhos das lesírias, dos montados, os das planícies altos aprumados, os das montanhas baixos trepadores. Mais fina de feições, o queixo hostil, distinto, furtiva a tiritar em suas peles, espanta-me a atrizita que hoje pinto, neste dezembro enérgico, sucinto, e nestes sítios suburbanos, reles. Como animais comuns, como uma picada esquente, eles, bovinos, másculos ossudos, encaram na sanguínea, brutamente, e ela vacila, hesita, impaciente sobre as botinhas de tacões agudos. Porém, desempenhando seu papel na peça, sem que ainda o público a passagem abra, o demoníaco arrisca-se, atravessa covas, entulhos, lamaçais, depressas com seus passinhos rápidos de cabra. Apresentei um pouco do Cesário Verde, deixo aí a dica. É um livro muito pequeno, com poemas absolutamente belos, e em uma tarde vocês descobrirão toda a riqueza desse poeta Flané, que foi muito importante para a literatura lusitana. Vamos ouvir agora Carminho, uma grande fadista portuguesa,
cantando uma belíssima canção com Milton Nascimento. Leiam e sejam felizes. Quer se soltar, invento cais, invento mais que a solidão me dá. Invento lua nova a clarear, invento amor e sei a dor de encontrar. Eu queria ser feliz, invento mar, invento em mim o sonhador. Para quem quer me seguir, eu quero mais. Tenho o caminho do que sempre quis e um saveiro pronto para partir. Invento cais e sei a vez de me